Ezequiel de Azevedo, cirurgião dentista e técnico em prótese odontológica. A pedido de uma inscrita no nosso canal, a gente vai falar hoje sobre bruxismo. É a nossa coleguinha Fabiana Lemos, que assistindo os vídeos aí sentiu a necessidade de um conhecimento mais aprofundado a respeito de bruxismo, e a gente vai estar falando hoje. Lembrando que o bruxismo é uma desordem funcional comum em adultos e crianças. Acontece em adolescente também, porém em adolescente é menos frequente, entendeu? Então essa desordem está mais voltada para adulto devido a estresse do dia a dia e uma série de outra coisa. E criança também, acaba a criança estressando, tem criança que já é mais hiperativo, mais nervoso e acaba desencadeando, tendo uma facilidade mais desencadear o bruxismo na criança. A gente vai estar falando de 6 principais causas do bruxismo hoje, que é o estresse e ansiedade, problemas de má oclusão, entendeu? Isso está ligado também. A apneia do sono, refluxo estomacal é menos frequente, mas também acontece. Resposta à dor de ouvido, você deve ter uma dor de ouvido e o único jeito que ele acha é estar apertando o dente e rangendo os dentes e tudo. Efeito de medicação psiquiátrica também é uma das coisas que causam o bruxismo. Está menos frequente, mas também é. Hoje o estresse em si é a peça, é o carro-chefe para desencadear o bruxismo. Não tem, lembrando que não tem uma causa certa porquê do bruxismo ou uma medicação correta que vai cortar, que vai parar o bruxismo de tudo. Isso é tudo um tratamento que vai ser feito e que através de placa para conter. A gente vai estar falando nesse vídeo ainda a respeito de o paciente procurar ouvir uma boa música e fazer um exercício para relaxar, para conseguir dormir. Beleza? Está começando aí, lembrando, se você não é inscrito nesse canal, se inscreve aí, deixa seu like, deixa seu comentário, pode fazer qualquer tipo de comentário voltado à odontologia ou qualquer tipo de dúvida a respeito de prótese odontológica, uma prótese mal adaptada ou coisa parecida. A gente está uma prótese que machuca, uma prótese que não se ajusta, a gente tira dúvida também, beleza? Mas o foco principal hoje é falando do bruxismo, beleza, gente? Vamos começar pelo estresse e ansiedade. Esse é um dos fatores que tem mais acontecido, o que mais acontece com os pacientes devido à carga de pressão que tem durante o dia, parte emocional e tudo, acaba desencadeando e descontando isso à noite. Aquele paciente que é casado, tem sua esposa ali, ou seu esposo, acaba o parceiro ou a parceira relatando ranger de dente, tem um ranger de dente. E pode ser também só um apertamento que o paciente amanhece com os músculos da face todos cansados, articulação doendo, muitas vezes até dor de cabeça e tudo. E o problema segundo é de má oclusão. Má oclusão, o paciente talvez tenha um dente apinhado ou desalinhado, evitando o encaixe perfeito, que é uma boa oclusão,
dos dentes. Se não dá aquela oclusão perfeita dos dentes, isso pode também estar desencadeando o bruxismo ou o apertamento dental. A apneia do sono, o paciente tende a dormir com a boca aberta, desalinhando os dentes, e isso também faz com que está propício a desencadear, desencadeando o bruxismo. Refluxo estomacal, uma vez que esse suco gástrico vem do esôfago até a boca e acaba também desencadeando o bruxismo. O paciente pode ter um bruxismo por causa disso. Lembrando que esses já é uns casos menos frequentes. Um dos casos que é bem frequente também é resposta a dores de ouvido. Isso também os pacientes reclamam muito, dores de ouvido, ele tende a cerrar os dentes, porque a dor justamente por a dor cometer bem próximo da articulação ali, facilita com que o paciente tenha esse apertamento e talvez sem perceber ele acaba apertando os dentes ali excessivamente, quebrando os dentes, quebrando ponta de cúspide dos dentes, que é as pontinhas dos dentes ali, a parte que tritura mais o alimento, e ele pode ter tanto esse dente amolecer, como ele pode ter até perca de dente. Efeito de medicamentos psiquiátricos é um efeito bem menos comum, não é assim de ordem tão frequente, mas acontece também. Então as 6, lembrando que essa é as 6 causas principais que desencadeiam o bruxismo. Legal? Se tiver dúvida, vai deixando nos comentários aí, quem está respondendo todos. Agora vamos ao tratamento do bruxismo. O tratamento do bruxismo, em primeiro lugar, é mais recomendado uma placa que seja uma moldeirinha ou de silicona ou de acrílico. Lembrando que tem 3 tipos de placa de bruxismo, pode ser de silicona, de acetato ou pode ser propriamente de resina acrílica. E existe a placa que você pode fazer uma placa normal só para a arcada superior, como também tem a possibilidade do paciente que tem aquele bruxismo severo, que desgasta os dentes com muita rapidez, tem a possibilidade de fazer uma placa de bruxismo com mordida travada, beleza? A gente também recomenda o uso de medicamento para ansiedade, entendeu? Tipo ansiolítico, entendeu? Que vai controlar esse bruxismo. Também outra prática muito recomendada, que isso tudo está fazendo parte do tratamento, é o paciente ouvir uma boa música. Outra coisa muito recomendada, o paciente comer alimentos um pouquinho mais consistente, tipo uma cenoura, uma maçã antes de dormir, que ele vai dar uma exercitada a mais nessa musculatura, evitando assim, ajudando, contribuindo para evitar esse bruxismo durante a noite. E também o paciente fazer um exercício físico é muito importante. Procurar, repetindo, ouvir uma boa música e procurar relaxar, ficar zen, tranquilo. Isso é fundamental para evitar desse paciente ter esse bruxismo durante a noite. Lembrando aqueles casos que muitas vezes o paciente trabalha
muitas vezes com o público e passa se aborrecendo o dia todo, muitas vezes chega em casa e não tem uma tranquilidade, porque muitas vezes tem muitas pessoas morando dentro do mesmo ambiente e que acaba barulho de criança, uma criança grita daqui, uma pessoa grita de lá e aquela coisa, isso tudo está relacionado e fazendo com que agrave mais esse caso, um paciente que já tem esse bruxismo fortalecer mais ainda. Tranquilo? Antes de mais nada, em relação a esse ranger de dente, esse apertamento, existe, deixando bem claro para vocês que existe o bruxismo, que é o apertamento de dente noturno quando você está dormindo, e existe o briquismo. O que é o briquismo? O briquismo é o mesmo apertamento, desencadeia quase as mesmas coisas, lembrando que quando se trata de briquismo, o briquismo é um apertamento dental, porém você faz isso de dia, durante o mesmo seus estresses, é os estresses meio parecido, porém você está consciente mais disso, ao contrário do bruxismo que você está dormindo e não tem noção do que você está fazendo. Então por isso a gente recomenda muitas vezes os aparelhos, esses dispositivos que você coloca na boca para evitar esse apertamento, e até a medicação que a gente está falando, psiquiátricos, que ajuda a desacelerar um pouquinho, além de exercício e tudo que a gente já falou. Mas para deixar bem claro que o bruxismo é o que acontece quando você está dormindo inconsciente, você está dormindo, esses atos involuntários. E existe o briquismo, que é o apertamento, porém acontece isso de dia. Os nervosos que você vai passando, você acaba apertando, muitas vezes você se pega apertando isso aí, e apertando os dentes, que desgasta o dente. A gente vai colocar as imagens aí para vocês verem, uma dentição normal e uma dentição já com o dente bem desgastado por bruxismo. Lembrando que tanto o bruxismo como o briquismo, você talvez use uma prótese daquelas parcial removível, que é as famosas PPR. Ela tem os grampinhos que é apoiado nos dentes lá, e em muitos dos casos relaxa todos aqueles grampinhos, porque se você tem um bruxismo muito forte, não usa um dispositivo para controlar isso, uma medicação, relaxa esses grampinhos tudo, beleza? Então tá aí, as dúvidas pode tirar aí com a gente.